Maria oculta minha face. Nesta terça-feira, o Viva Vida está especial. Vamos celebrar o dia de Nossa Senhora Aparecida, a padroeira do Brasil. Um programa repleto de espiritualidade e emoção, com a bênção de Nossa Senhora às nossas crianças e ao nosso Brasil. Você não pode perder este forte momento de oração. Viva a Vida Especial Nossa Senhora Aparecida. Terça, às 8h55, aqui na Rede Vida, o canal da família.